Olá pessoal, uma satisfação estar por aqui. Eu quero inicialmente me apresentar. Meu nome é Diego Almada, eu sou advogado atuante na área empresarial, na área tributária e sou professor da ESO. E venho nessa oportunidade para fazer aqui uma breve palestra, que também é o lançamento de um livro, né? Então, é um lançamento de um livro que é fruto da minha dissertação de mestrado. E que eu compartilho aqui em alguns minutos, né, um pouco sobre a dissertação, que acabou se convertendo em um livro que tem como tema a tributação como instrumento de desenvolvimento e fonte de custeio das cidades inteligentes. Então, vamos entender um pouco, né, o que envolveria uma cidade inteligente, o que mudaria eventualmente numa tributação que atuasse como instrumento de desenvolvimento e fonte de custeio das cidades inteligentes. Dessa maneira, para que fique fácil, né, fique agradável, né, o entendimento do tema, eu vou compartilhar uma apresentação em PowerPoint, e essa apresentação em PowerPoint ela vai nos guiando para que nós possamos aí compreender esse tema que, como mencionei, acabou compondo a minha dissertação de mestrado. Bom, deve estar sendo compartilhado nesse momento, ou compartilhada nesse momento, né, a apresentação que traz como tema central a tributação como instrumento de desenvolvimento e fonte de custeio das cidades inteligentes. Como eu mencionei, esse tema caracteriza a minha dissertação de mestrado, né? Cursei meu mestrado no Mackenzie e, em decorrência do mestrado, acabou se convertendo essa dissertação no livro que vocês acabam de ver aí, está na tela. É o livro que é editado, que ele foi publicado pela editora Juruá. Esse livro, ele se encontra disponível para aquisição para aqueles que preferirem pelo site da Juruá, né, www.juruá.com.br ou no próprio site da Amazon. Agora, existem sempre aqueles que gostam de receber o livro eventualmente com uma dedicatória e caso isso aconteça, no final eu vou deixar o meu e-mail, que eu tenho vários exemplares que eu posso remeter com a dedicatória, caso eventualmente alguém tenha interesse. Então, novamente reiterando, a dissertação de mestrado, ela se converte, então, nesse livro que vocês possuem aqui. Mas é interessante nós entendermos o tema, né? O que que seria essa tributação como instrumento de desenvolvimento e fonte de custeio das cidades inteligentes? Para que nós possamos entender isso, nós temos que imaginar, primeiro, o que é uma cidade inteligente, né? Num primeiro momento, poderia soar como algo que é muito distante de nós. De fato, nós vamos encontrar inúmeras cidades inteligentes, ou como denominam-se na prática, várias smart cities espalhadas no mundo. Só que nós também temos smart cities, né? Nós já temos cidades inteligentes que são certificadas no Brasil, como por exemplo São José dos Campos, como por exemplo Pindamonhangaba, que foram cidades que foram certificadas em 2022 e agora em 2023. Se nós pegarmos então São José dos Campos, por exemplo, foi certificada em 2022, Pindamonhangaba certificada agora em 2023. Existe inclusive uma norma da ABNT, que acredito que já ouviram mencionar. Né? A ABNT ela edita normas NBR que trata sobretudo, né? Nós temos aí sempre muita ligação, né, com as normas de qualidade, como ISO 9000, ISO 14000, e existe uma norma ISO, né, que ela é voltada, uma norma NBR, que ela é voltada para cidades inteligentes. Então, como mencionei, essas cidades brasileiras, Pindamonhangaba, São José dos Campos, foram certificadas por atenderem os requisitos estabelecidos pela norma da ABNT. Bom, mas o que é uma cidade inteligente? Eu coloco aqui um conceito de uma cidade inteligente, que foi inclusive extraído do livro, que Smart City ou cidade inteligente pode ser considerada como um centro urbano
que busca melhorar o seu desenvolvimento através da utilização de dados, informações e recursos tecnológicos, através do monitoramento e otimização da infraestrutura existente, tendo por objeto principal a prestação de serviços mais eficientes que maximizem o bem-estar da população. Ponto principal: quando nós falamos em uma cidade inteligente ou em uma smart city, o grande principal foco está ligado ao uso de recursos tecnológicos. Mas nós não podemos imaginar que a tecnologia aqui, ela deve ser vista como um fim em si mesma. Na realidade, quando nós falamos em recursos tecnológicos, os recursos tecnológicos aqui, eles têm uma função que é importante, que é captar ou fazer com que nós tenhamos a captação de dados em tempo real, para que subsidiem o poder público para a tomada de decisões em várias áreas que são importantes para o desenvolvimento do município, bem como para o bem-estar populacional. Então, nós não podemos imaginar aqui, somente a questão tecnológica que importa. Não. O grande ponto, realmente, é nós entendermos que o grande objetivo de uma smart city, de uma cidade inteligente, é nós termos o uso de recurso tecnológico em prol do fomento da localidade. Para citar um exemplo que eu sempre acho muito interessante compartilhar, nós temos um modelo de smart city ou um modelo de cidade inteligente no mundo que é a cidade de Santander, na Espanha. A cidade de Santander, na Espanha, só para que os colegas consigam entender um pouco, né, esse contexto, ela possui algo aproximado entre 10 a 12 mil sensores espalhados pelo município. E por quê? O objetivo desses sensores é captar informações do município e remeter para o órgão municipal para que ele possa tomar decisões rápidas e eficazes. Exemplo: todas as lixeiras existentes em Santander, distribuídas pelo município, possuem sensores. Uma vez a lixeira que ela já esteja completa ou lotada de resíduos, é encaminhada uma informação para o órgão gestor municipal para que ele vá e faça a coleta daquele resíduo. Então, nós temos aqui, percebam, o sensor sendo utilizado para encaminhar informação para o órgão gestor municipal para que ele possa tomar uma decisão eficiente. Vamos pegar um outro exemplo. Um outro sensor também que chama muita atenção lá é o sensor semafórico, né? Por quê? Porque lá em Santander, os sensores, existem sensores instalados que eles captam o ruído ou captam o ruído das ambulâncias que eventualmente estiverem se direcionando para os hospitais. Se eventualmente o sensor captar essa informação, ele faz com que todos os faróis ou semáforos, como vocês preferirem, fiquem abertos, fiquem na cor verde até o hospital, para que dessa maneira a ambulância ela não precise parar no meio do trajeto e muitas vezes impactar até o salvamento da vida de alguém, não é? Então, nós temos, percebam, é uma atitude pautada na utilização de sensores, ou seja, de recursos tecnológicos, cujo objetivo não é meramente tecnologia por si só, mas é utilizar a tecnologia com o objetivo de fomentar o bem-estar populacional e, consequentemente, o desenvolvimento da localidade. E para isso, existem inúmeras variáveis e requisitos ou elementos caracterizadores de uma cidade inteligente. Para isso, eu coloco aqui, eu elenco o que é caracterizado e o que é verificado em âmbito mundial, tá? Então, em um caráter internacional, se considera como elementos caracterizadores das smart cities esses que vocês verificam no quadro aqui nesse slide exatamente. No nosso país, como eu mencionei, nós temos norma editada pela ABNT com esse objetivo, mas as normas editadas pela ABNT acabam incorporando todos esses elementos que estão aqui. Bom, e quais são os elementos? Capital humano.
Capital humano significa dizer que uma Smart City ela deve contar com capital humano dotado de qualificação. Segundo, coesão social. Estamos diante de um município que ele não deve apresentar desigualdades entre pessoas existentes que residam na mesma localidade. Então, para isso, as políticas urbanas, as políticas desenvolvimentistas, as políticas sociais locais, elas devem levar um caráter de igualdade. A economia, uma economia em tese compartilhada, uma economia pautada, portanto, no desenvolvimento local, com medidas locais de desenvolvimento. Meio ambiente também é um ponto importante, porque hoje é impossível nós falarmos em um desenvolvimento econômico sem nós falarmos em um desenvolvimento só sustentável. Então, por isso, hoje nós temos sempre que nos pautar no desenvolvimento, atrelando-se a uma tomada de decisões, pensando também a questão ambiental. Mas, Diego, qual seria a diferença entre uma análise de meio ambiente no município que fosse inteligente e um que não fosse? Lembrem-se, o grande foco sempre numa Smart City é nos depararmos com o atendimento do requisito ensejador, de modo que ele seja, que se tenha uma tomada de decisões mais eficaz utilizando de recursos tecnológicos. Exemplo. Se o órgão, se o, vamos imaginar o órgão gestor municipal, ele precisa fazer a coleta de resíduo, por que não se utilizar dos sensores que lhe apresentam informações em tempo real sobre onde o resíduo deve ser coletado? Por que não, se há necessidade de se fazer o monitoramento da qualidade da água, que nós não tenhamos sensores que levem, portanto, essa informação em tempo real de modo eficaz? Se tem que se fazer o monitoramento da qualidade do ar, por que não termos sensores que fazem isso, levando ao órgão público ou ao gestor municipal a informação para a tomada de decisão de uma maneira mais rápida e eficaz? Então, é essa diferença que nós temos entre uma cidade inteligente e uma cidade que não tem a sua certificação como tal. Também a governança, e aqui a governança pública é importante. Porque nós não podemos nos esquecer que quem faz a gestão da localidade é o ente público, então por isso ele deve ser cercado, portanto, de possibilidades tecnológicas de obtenção de informação para que dessa maneira possa-se ter a tomada de decisão de maneira mais rápida e eficaz. Planejamento urbano essencial, de nada adianta nós imaginarmos ou nós pensarmos uma cidade inteligente que não tenha minimamente um planejamento urbano. Aqui no nosso país, nós vamos encontrar instrumentos de planejamento urbano importantes há anos, como, por exemplo, o plano diretor, né? O plano diretor, essencialmente, é muito importante e que, sem sombra de dúvidas, uma Smart City ela deve ser pensada conjuntamente com o plano diretor. Alcance internacional, qual é a importância dessa cidade num contexto internacional? A tecnologia, como eu mencionei, ela não deve ser vista como um fim em si próprio, mas ela deve ser vista como uma forma de captação de informações para subsidiar a tomada de decisões do ente municipal. E, por fim, mobilidade e transporte. Sem sombra de dúvidas, esse é um dos pontos mais preocupantes, principalmente dos grandes centros, né? Basta que, eventualmente, alguém passar um dia, por exemplo, um dia caótico em São Paulo, para já entender o problema que é a mobilidade ou o transporte no município, né? E é claro, por que não se utilizar de recursos tecnológicos também para permitir que nós tenhamos um trânsito mais tranquilo, mais eficaz. Então, esses são os elementos caracterizadores, ensejadores de uma cidade inteligente. Valendo lembrar, esses elementos eles são adotados para certificar cidades inteligentes no mundo inteiro. Todavia, no Brasil, são requisitos incorporados por normas da ABNT que levam à certificação, como aconteceu com São José dos Campos e Pindamonhangaba. Eu trago agora aqui
alguns exemplos de cidades inteligentes, né? Nós temos aqui Santander, né? Uma cidade inteligente. Nós vamos encontrar outras cidades inteligentes, como Amsterdã, Seul, Londres, Montreal, que são cidades inteligentes localizadas em outras localidades do mundo. E aí nós vamos encontrando as nossas cidades inteligentes certificadas aqui no Brasil. Nós temos São José dos Campos e nós temos Pindamonhangaba, que são as cidades atualmente certificadas como inteligentes no nosso país. Bom, e qual é a importância, né, desse trabalho, então, mas desse livro que compõe aí a minha dissertação de mestrado e que está sendo também lançado aqui na ESO através dessa palestra? É nós demonstrarmos que a tributação, ela é essencial para que haja o desenvolvimento socioeconômico e a fonte de custeio de uma cidade inteligente. Por quê? Para isso, eu me pautei, né, utilizei no trabalho a teoria do desenvolvimento trazida por um economista austríaco, que é o Joseph Schumpeter, que ele diz que para a concretização do desenvolvimento socioeconômico, há necessidade de compatibilização de diversas políticas, dentre elas um cenário tributário e fiscal receptivo. Qual é o grande ponto que a gente tem que pensar? Para implantar uma cidade inteligente, logicamente, não é algo barato. Vamos pensar lá o cenário de Santander, 12 mil sensores. Então, não é algo barato. E nós temos que imaginar que para nós termos a implantação, nós temos que ter recurso público. E o principal recurso público existente é tributo. Só que se nós formos pensar somente num contexto arrecadatório, simplesmente o município ele poderia aumentar a carga tributária para que ele implantasse uma Smart City, só que dessa maneira ele também inviabilizaria a busca pelo município por conta da alta carga tributária. Então, como fazer a compatibilização dessa análise, portanto, de uma necessidade de tributação por conta de ser a cidade, a tributação como uma fonte que custeia as despesas públicas, sendo que, de outro lado, eu posso ter a tributação como um grande impactante. Até porque é importante frisar, eu acredito que vocês concordarão comigo, que quando nós falamos no sistema de tributação brasileiro, começa a surgir esses problemas que se encontram aqui na nossa tela. Nós temos um sistema tributário que ele é complexo e oneroso. Basta nós pensarmos que nós estamos diante de um sistema complexo quando nós começamos a analisar um tributo. Imaginem um tributo municipal, o ISS. Eu tenho um ISS no município, eu tenho um outro ISS no outro município. E por trás de todo esse cenário de ter um tributo, por exemplo, municipal, nós começamos a nos deparar com, além do fato de pagar o tributo, nós vamos encontrando obrigações acessórias que devem ser cumpridas, o que torna a análise da tributação brasileira atual, além de complexa, cara. Porque nós temos um sistema tributário que é integralmente alicerçado sobre o consumo e que demanda, portanto, uma necessidade de ter um arcabouço fiscalizatório por conta da sua complexidade, o que aumenta mais a carga tributária ainda por conta do custo de conformidade. E aí, pegando aqui dados oficiais recentes, nós temos hoje uma carga tributária brasileira que gira em torno de 33,90% do PIB. Nós estamos falando em quase 34% do PIB. Então, temos uma das cargas tributárias mais altas do mundo, atrelado a um sistema de conformidade problemático, que é realmente de fiscalizar uma tributação, que possui um contexto realmente de grande complexidade, que é justamente, a fiscalização de todo esse arcabouço tributário. Ah, Diego, mas nós temos que imaginar que existem projetos de reforma tributária.
Qual é o problema? Se nós pegarmos os projetos que tramitam hoje, vamos pegar aqui o dia da palestra, né? Se nós pegarmos aqui os projetos que tramitam no dia 15 de junho de 2023, são dois projetos em suma de reforma tributária, a PEC 45 e a PEC 110. Ambos projetos, eles só simplificam a tributação brasileira, fazendo com que alguns tributos sejam extintos e outros e sejam unificados em um único tributo que, em suma, tem uma sigla que é denominado IBS. O que muda, em suma? O que muda é a forma arrecadatória, né? Todavia, nós continuamos nos deparando com um sistema tributário que continua sendo oneroso. Então, como compatibilizar isso? Como fazer com que nós tenhamos um sistema tributário que ele possa ser utilizado e visualizado como uma fonte de custeio, né? Que ele custeie a cidade inteligente, mas que ele também permita o desenvolvimento? Porque de nada adianta eu ter uma alta carga tributária para suportar a implantação de uma cidade inteligente, que tenha recursos tecnológicos para fomentar os seus requisitos ensejadores, sendo que, na realidade, eu não consigo desenvolver o local por conta da alta carga tributária. E aí, esse trabalho, esse livro, ele vem justamente para trazer a solução para isso. E a solução é justamente manter a tributação da maneira como ela está. É não alterar a tributação, é não mudar o sistema tributário brasileiro. Então, eu não preciso ter um novo sistema tributário brasileiro para que nós tenhamos a tributação atuando como uma fonte de custeio e de desenvolvimento para a cidade inteligente. Basta que eu utilize o mesmo sistema tributário, mas dando a ele uma visão extrafiscal. O que que seria isso? Todo tributo em si, ele possui uma função arrecadatória, que é o que nós chamamos de função fiscal ou arrecadatória. Só que nós vamos encontrar também em todos os tributos, uns com maior incidência, outros com menos, uma função extrafiscal, que é uma função que leva a uma indução comportamental. Ou seja, vamos pegar aqui o IPI. O IPI é um imposto extrafiscal por excelência. Tanto é que, se nós pegarmos produtos de primeira necessidade do ser humano, o IPI é reduzidíssimo. Por quê? Porque o objetivo é diminuir o valor do IPI, diminuindo o valor do produto para que se propicie o aumento do consumo. Do outro lado, nós vamos encontrar produtos que têm IPI elevado, como por exemplo do cigarro, cujo objetivo é aumentar o valor do produto para que dessa maneira se inviabilize o consumo ou se torne o consumo mais difícil, porque é um produto que gera problemas para a saúde. Então vejam, por trás da tributação existe um fator de indução comportamental. Quando eu falo que para a Smart City basta nós utilizarmos os tributos como uma função extrafiscal, nós temos que entender que esses tributos, para fomentar o desenvolvimento e o custeio, devem ser utilizados isenções, reduções de alíquota, redução de base de cálculo e benefícios que propiciem o fomento dos elementos caracterizadores das smart cities. Como assim? Vamos pegar um exemplo, a questão ambiental. O que que nós poderíamos fazer para fomentar a questão ambiental no município, né? Que é um dos elementos das smart cities? Poderia ser criado um IPTU ecológico, ou seja, de uma empresa que eventualmente fosse certificada e que atenda aos requisitos ambientais e as leis ambientais, claro, desde que estabelecido isso numa política municipal de cidade inteligente, poderia, portanto, aqui fazer jus a benefício de IPTU, uma isenção, uma redução do IPTU, por que não? Vamos imaginar um contexto de busca tecnológica de empresas que fomentem a inovação no município. Por que não gerar concessão de benefícios de tributos como ISS, como o próprio IPTU,
para os municípios que se implantarem no, na localidade e que fomentem a inovação local. Então, nós temos que entender que, na realidade, nós não precisamos utilizar somente a tributação por um viés de aumento de carga arrecadatória. Porque aumentar a carga arrecadatória é importante para o bolso do ente municipal, para o bolso do ente local. Mas para aquele que eventualmente vai se instalar no município e que ele vai, sem sombra de dúvidas, levar o fomento desenvolvimentista para o local, necessariamente ele não vai, ele vai encontrar na tributação um obstáculo. Ele vai encontrar na tributação um óbice. E essa tributação, ela deve ser utilizada não em desfavor da implantação de uma cidade inteligente, mas em seu prol. Dessa maneira, utilização de instrumentos que são instrumentos importantes tributários, como isenções, reduções de alíquota, reduções de base, benefícios, são realmente muito bem-vindos aqui nesse cenário envolvendo a tributação de uma cidade inteligente. E vale lembrar, eu não preciso necessariamente mudar o sistema tributário. Se nós formos pegar hoje o sistema tributário, os projetos que objetivam mudar o sistema tributário atualmente, eles são projetos de emenda constitucional. E para quem não conhece, emenda constitucional é realmente uma grande complexidade de aprovação. Nós temos uma grande complexidade de aprovação quando nós falamos de emenda constitucional. E aí, dar ao tributo uma visão extrafiscal não me demanda alterar estruturalmente o sistema tributário brasileiro. Basta dar ao tributo a visão que ele já pode ter através da implementação de benefícios, de isenções e de reduções. Um ponto importante que eu gostaria de compartilhar com vocês é que nós temos atualmente no nosso país, tramitando no Congresso Nacional, um projeto de lei que visa implantar um Plano Nacional de Cidades Inteligentes. Esse projeto ele encontra em trâmite no Congresso Nacional para que seja votado e possivelmente aprovado, e um dos pontos muito interessantes é que ele vai exigir que os municípios possuam, claro, aqueles que assim quiserem, que eles possuam um plano municipal de cidades inteligentes. E uma vez existindo um plano municipal de cidade inteligente, o município sendo certificado como tal e atendendo aos seus requisitos, isso vai propiciar até mesmo a obtenção de recursos, né? Então, vem um plano. Aliás, vem uma política nacional de cidades inteligentes por aí, e essa política ela vai trazer realmente uma regulamentação bastante interessante, e é importante que todos fiquem atentos. Eu, inclusive, no livro, eu falo um pouco sobre a política, trazendo o esboço, inclusive, do plano que nós temos atualmente. E com isso, eu apresento aqui, faço essa apresentação breve sobre o livro. O grande objetivo aqui era apresentar essa temática da tributação vinculada a um cenário de cidades inteligentes, da tributação sendo utilizada, portanto, como um instrumento de desenvolvimento e uma fonte de custeio das cidades inteligentes. E aí eu fecho com uma reflexão. As cidades inteligentes e a sociedade digital, elas devem ser construídas em conjunto com os cidadãos. Por isso, a importância de nós pensarmos a cidade inteligente não somente por um viés municipal, mas por um ponto de vista social, porque o grande objetivo da cidade inteligente não é meramente desenvolvimento, mas é o bem-estar social atrelado ao atendimento dos requisitos que vimos utilizando-se de recursos tecnológicos. Então, eu finalizo aqui deixando o meu e-mail. Esse é o meu contato, Diego Almada, underline jus, arroba hotmail.com. Lembrando o livro, o livro que eu vou aqui retornar novamente, somente para voltar e apresentá-lo. O livro, ele encontra-se disponível atualmente no site da Juruá, tanto na versão
física quanto na versão e-book. No site da Amazon, na versão física, e também aqueles que desejarem através do e-mail que eu compartilhei agora. Eu também tenho exemplares que eu posso remeter, inclusive com a dedicatória. Então eu quero agradecer pela atenção de todos. Espero que esse bate-papo tenha sido agradável. Espero que tenham conhecido um pouquinho de tributação sobre cidade inteligente e deixo aqui meu abraço a todos. Então, finalizo aqui, um abraço a todos e até a próxima.